Olá amigos, bem-vindos ao Virtual Oficial. Temos hoje para vocês um unboxing e um overview do Cooler Master da linha Gaming, o CM Storm, o Octane. Isto é um combinado de teclado e rato, voltado para os gamers e, portanto, é de um modelo de baixo custo, digamos assim, porque ele custa cerca de 40€ e oferece um teclado, um rato e com 19 teclas anti-ghosting e que permite selecionarmos uma série de cores de retroiluminação. Portanto, é sem dúvida uma opção a terem em conta caso procurem um combinado para gaming de baixo custo. E vamos ver o que é que ele tem aqui por dentro. Vamos abrir aqui. Portanto, uma embalagem simples que mostra cá dentro o teclado com bastante estilo e o rato a combinar da mesma linha. Vamos retirá-lo aqui da embalagem para termos aqui uma noção mais real. Portanto, é um rato que oferece uma boa sensibilidade ao toque, tem umas linhas umas arestas um pouco vivas, é de plástico completo, não é emborrachado, tem dois botõezinhos aqui e mais dois botões aqui que devem simular o scrolling da roda. A roda também tem o botão de pressão para o meio, não existem funções laterais. E temos aqui completa a nível de funcionalidades e botões, está visto. Vamos colocar aqui de parte e vamos ver mais de perto o teclado. É um teclado pesado, que parece ser bastante robusto. Tem o fio um pouco mais grosso, também porque deve ter mais fios. São os dois USB, portanto não existe aqui conectores PS2. Temos aqui as teclas de volume. Temos aqui teclas multimédia de controle de reprodução e avanço e de stop. Portanto, de resto, temos um layout normal. Vamos colocar aqui de parte, vamos retirar a caixa e vamos ligá-lo para ver. Sendo um teclado retroiluminado, vamos ver como é que ele é ligado. Vamos dar-lhe um pouco. Também na embalagem do conjunto vem também um pequeno manual de instruções que eu aconselho-vos a manterem por perto, porque ele há de ter aqui especificado, portanto, aqui está, a conjunção de teclas para poderem fazer alterações tais como a mudança de luz de fundo, porque ele tem várias cores, e aumentar a intensidade do brilho, desativar a tecla do Windows, que dá sempre jeito quando estão a jogar, e ajustar o repeat rate, portanto o rate de pressão de teclas, que também pode dar bastante jeito em algumas situações. Vamos aqui ver aqui com atenção as cores. Ora, vamos ver se eu percebo. Podemos optar por pulsar e mostrar as cores aleatoriamente. Enquanto isso, eu vou já aqui ligar também o rato. O rato tem um comprimento de cerca de 2 metros e também tem uma luz de fundo. Não consegui perceber se ele dá para selecionar a cor também de fundo para condizer com a cor que vocês escolherem no teclado. Isto é bastante engraçado e tem umas luzes bastante apelativas, por acaso. E dá para desligar também, o que é sempre importante. Assim como o teclado, vamos ver aqui estático, aqui em modo pulse e aqui
com o FN premido, e com estas deveremos... Portanto, para mudarem a cor, selecionarem a da vossa preferência, usam este botão, está aqui descoberto, e no rato, para escolherem a cor, devem usar este botão. Portanto, ao contrário do que eu tinha dito anteriormente, não partilha as funções com o scroll, este botão serve para escolher a cor, portanto vermelho, com dizer, e este aqui serve para escolherem a sensibilidade, portanto os DPIs de movimento do rato. Aqui será então o quarto e o quinto botão, que podem associar a funções depois nos vossos jogos, ou até para as funções no próprio Windows. E pronto, aqui tem o combinado Octane da CM Storm. Obrigado por terem visto. Se tiverem algumas dúvidas, coloquem em baixo. Se gostaram do que viram, coloquem um gosto. Se não gostaram, coloquem um não gosto. E subscrevam, que é sempre desejado por nós. Obrigado e até um próximo vídeo.